Ju, mais uma vez um sucesso, né? Muito orgulhoso de estar participando e de estar aqui presente, vendo de perto esse exemplo para Minas Gerais, né? De desenvolvimento econômico na veia, que é o que representa a Felinju. Ai, para mim é muito gratificante, assim, é uma honra especialmente estar aqui, justamente pelo histórico da cidade, né? Por esse movimento empreendedor que existe aqui com tanta potência. Então, para mim é um orgulho, né, poder palestrar num lugar como esse, com essa energia, com esse movimento. Sinto que a cidade busca isso, né? Cada vez mais informações, mais conexões. Aqui eu costumo brincar que é a Disney da lingerie. É a sétima vez que eu trago uma comitiva de mulheres empreendedoras de todo o estado de Minas Gerais. Estou na minha terceira Felinju, surpresa mais uma vez com tudo que a gente vê aqui. Essa cidade que respira empreendedorismo feminino. Eu finalizei agora a minha palestra e foi uma palestra incrível, não só por aquilo que eu compartilhei, que foi de estratégias de vendas, de técnicas, de construir um bom atendimento junto com o cliente, gerando mais conexão, mas principalmente a recepção que eu tive desse evento. A 27ª Felinju trazendo novidades, reforçando o propósito do Polo de Juruáia de promover suas confecções, proporcionar geração de negócios para as empresas de Juruáia e oferecer todo esse show para todos os clientes e visitantes que vêm até aqui, apresentando as novas coleções outono e inverno, apresentando Juruáia como um todo e oportunizando a geração de negócios. A Felinju é muito importante para a economia da nossa cidade e para a região. É o lançamento da tendência agora de inverno, né? A coleção de inverno. Aqui nós recebemos gente do Brasil inteiro. Essa aqui foi a edição recorde, maior número de expositores de todos os tempos. Esse salão lindo de negócios que recebeu visitantes do Brasil todo. Muitas parcerias, muitos negócios fechados, clientes novos, clientes VIPs atendidos com todo carinho e todo acolhimento. E é esse o resultado que Juruáia traz para quem vem conhecer o nosso polo. Essa Felinju foi emocionante. Ela contou história, ela contou sobre evolução, sobre versatilidade, e a gente começa agora, né, essa temporada de inverno que foi apresentada aqui, já pensando no verão, no próximo, na próxima edição do Festa Lingerie do segundo semestre. Quero já deixar o convite aí para vocês. A gente encerra um ciclo aqui e já começa outro. Prepare-se para uma jornada inesquecível pela moda íntima na Felinju 2025, onde as novidades em lingerie, moda praia, pijamas e fitness e as melhores matérias-primas esperam por você. Se você é revendedora ou lojista, prepare-se para mergulhar nas tendências mais recentes, realizar negócios vantajosos e se encantar com lançamentos durante todo o evento. Além de desfiles espetaculares e palestras com especialistas renomados, a Felinju 2025 promete ser um ponto de encontro essencial para o sucesso do seu negócio. Clique no Saiba Mais, faça seu credenciamento online e gratuito e venha para Felinju aqui em Juruáia, a capital da lingerie.